Fala, rapaziada, hoje eu tô com ele aqui, uma das maiores revelações do Arrocha de 2024, Neto Brito. Boa noite a todos os ouvintes. Prazer imenso estar aqui falando com você, pai. Satisfação toda nossa, velho. Até tímido, né, Neto? Sou tímido. A galera já dá pra perceber aí. Velho, seu crescimento dentro do Arrocha também sendo algo surreal. Você poderia falar o que você acha que aconteceu para o seu crescimento assim dentro do Arrocha? Rapaz, isso é fruto, graças a Deus, de muito trabalho, muito esforço, né? Tá tendo resultado, graças a Deus. E vamos pra frente. Fala um pouco da tua história, de onde é que tu é, como tu iniciou na música. Eu tenho 18 anos, apenas 5 meses de carreira. Eu comecei a cantar, como eu costumo dizer em toda entrevista que eu dou, eu comecei a cantar assim, desde pequeno. Tipo assim, eu falo que eu nasci da música. Entendeu? Porque eu sempre cantei, desde quando eu me conheço por gente, eu sempre cantei, sempre gostei de cantar. E graças a Deus, hoje eu canto profissionalmente 5 meses de carreira. De onde é que você é? Eu sou de Salvador, sou soteropolitano, mas eu me considero iraraense. Como você falou, você iniciou ali desde muito novo na música, já nasceu praticamente dentro da música. Em quem é que você se inspirava, velho? Rapaz, eu me inspirava e me inspiro até hoje. Pablo e Tyrone. Esses dois artistas são minha maior inspiração, 100%. Hoje o Deco, tu falou que tá quanto? 18 anos, né? Quando tinha ali de 12 a 13 anos de idade, quais são os artistas assim que tu escutava? Quais os artistas que estavam no auge ali naquele momento? Rapaz, Pablo. Pablo, a minha vida, eu cresci ouvindo Pablo. Pablo, Tyrone, escutava muito Asas Livres. Silvano Salles também, escutei bastante durante essa minha trajetória. Né? E quem foi a pessoa assim que falou assim, Neto, você tem talento pra música, véio, vai na frente, que vai na fé que vai dar certo. Rapaz, minha família sempre falou, né? Minha família sempre falou que eu nasci com esse dom, o dom da música, o dom de cantar. E ao povo ao meu redor, meus amigos, quem me conhecia, eu falava, rapaz, vai em frente, você tem futuro. Então você foi daqueles caras que sempre teve apoio da galera, não, a galera nunca, tipo... menosprezar assim, Neto, você não canta, você sempre teve apoio, né? Sim, graças a Deus, sempre teve apoio da minha família. Por isso que eu tô aqui hoje também, né? Primeiramente Deus, graças a Deus. Segundo a minha família e todas aquelas pessoas que me apoiaram pra eu estar aqui até hoje. Massa demais, velho. Isso é muito interessante quando a gente tem a família da gente por perto pra estar nos apoiando, né, velho? Porque família é a base de tudo, né? Com certeza. E eu sou muito grato a Deus pela família que eu tenho. Graças a Deus. E na tua infância, assim, Neto, tu passou algum tipo de dificuldade, algo desse tipo? Rapaz, graças a Deus, não. Eu sempre tive uma vida... né? Sempre tive uma vida estável, graças a Deus. Massa demais, velho. E gostaria que você falasse um pouco da sua parceria com o Milcinho, o Toque 10, velho. Eu até vi por cima que ele hoje é um dos sócios do seu projeto, é isso? É sim. Milcinho foi um cara que se interessou pelo projeto quando ele ouviu o primeiro CD e escutou aquela música. Então me usa, rasga minha blusa. Rapaz, esse cara é apaixonado por essa música. Daí ele começou a entrar em contato com os parceiros e aí falou, tô dentro. E hoje, além de ele ser seu sócio, vocês se tornaram amigos, né, velho? Sim, Milzinho é um grande parceiro. Ele tá me dando uma alavancada muito grande na minha carreira, graças a Deus. Recentemente viralizou um vídeo que ele foi até tua casa. Você poderia falar como foi que surgiu aquele encontro de vocês ali? Como foi você estar em casa quando vê Milzinho chegar, velho? Então, que é isso? Rapaz, foi uma coisa assim, bem do nada, porque falou bem assim: bora na casa de Neto comer uma galinha de quintal, né? Tinha prometido pra minha prima que Milcinho ia pra lá pra comer uma galinha de quintal. Foi tudo muito aleatório. Foi lá, foi uma resenha da desgrama, viu? Massa demais. Isso que é interessante, né, velho? Além do trabalho, ter amizade por fora, né? Sim. Graças a Deus, tá... minha relação com o Milcinho é bem parceiro, é trabalho. Graças a Deus, tá tudo indo muito bem. Mas assim, Neto, como é que surgiu o convite que Diogo Dourado fez pra você vir participar desse DVD? Um projeto grandioso na vida dele, velho. Rapaz, graças a Deus ele viu, né, meu crescimento nas redes sociais, a ascensão que o peso que Neto Brito, graças a Deus, está se tornando. Ele entrou em contato com a produção e tô aqui, feliz. E aí, qual a sensação de você estar participando de um projeto como esse, com grandes participações, como de Ana Catarina, o próprio Toque 10, você, velho, como é que você se sente assim, qual a sensação? Rapaz, eu me sinto muito iluminado, porque, rapaz, essa estrutura aqui tá... Rapaz, que estrutura, viu? Vou me sentir muito privilegiado de estar fazendo participando desse projeto dele tão incrível, bem estruturado, top demais. Mas é isso, Neto. Obrigado, meu, por essa pequena entrevista, velho. Sucesso. Muito obrigado. Prazer é todo meu.
Tamo junto.